Bem, pessoal, vamos de Shiba Inu, e seu Shiba Token, que já está mostrando sinais de arrefecimento desse ímpeto vendedor brutal. Depois a gente ter alcançado aquele topo em 1800, no dia 14 de agosto, chegamos a fazer um topozinho em 1770, ainda no dia 15. Mas esse patamar aqui, que foi um antigo suporte nessa faixa de 1800, 1800 e pouco. Acabou se transformando numa brutal resistência. Então a gente bateu ali. Voltamos para testar a mediana do canal de Keltner. E agora a gente deve se desdobrar numa onda 3. Ficou muito violenta essa corretiva. Mas na projeção a nebulosidade segue ganhando espessura esverdeada. A linha superior e inferior seguem ambas agressivamente apontadas para cima. O prognóstico para o shibatoken é muito positivo. É diante. Da, da corretiva de outras altcoins de altíssima octanagem, é, o comportamento do Shiba Token eu confesso que me surpreendeu positivamente. A gente se livrou dessa cunha de acumulação triangular de forma homérica, inclusive a aresta superior dessa cunha serviu como o suporte das agulhadas. Chegamos a fazer a mínima no dia 19 em 1,266 um, e no dia 20 em 1,251. Um, que é justamente esse patamar aqui que aprisionou o Shiba Token desde 14, 15 de maio, até que a gente se livrou, buscou essa resistência, pipocou aqui, chegou a agulhar para esse patamar e agora tá, tá claramente com esse candle sendo engolfado, mostrando que esse ímpeto correcional já chegou no fim. E o número de seguidores de do token do Shiba Token, né, cuja sigla é SHIB é, pode superar o número de seguidores no Twitter, pode superar é, o número de seguidores da, da BTC. O recorde aqui no Twitter, em termos de seguidores, é a BNB. A, a, se a gente colocar é, hashtag BNB no Twitter, a gente encontra 9,32 milhões de seguidores de BNB, depois logo em seguida a BTC. E em terceiro, o token Shib que é o hashtag mais buscado depois da própria BNB da própria BTC e BNB, ou seja, é possível que a gente flip essa, essa, esse número de seguidores da BTC numa próxima pernada de alta, por exemplo, já que a gente está muito, muito próximo de 5.47 milhões é, de seguidores desse hashtag para 3.45 milhões de seguidores do hashtag #chib não tamo, a gente não tá muito distante. Tá bom, pessoal? Fica esse registro do Shiba Token. Tem até aqui o ranking aqui na Watcher Guru dentro do Twitter, tá bom? Daqui a pouco eu volto com Token Bone que corrigiu bastante. Vou fazer Atom, o gás da rede Cosmos e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.